A transformação digital é o principal tema do SEAB 2017. Quais são os pontos essenciais para que se tenha uma jornada dentro dessa estratégia de ser digital? Olha, eu acho que transformação digital é algo que está acontecendo praticamente em todas as indústrias, não só na indústria de serviços financeiros, mas também em saúde, educação, transportes, nas indústrias do mundo real. E tudo isso passa pela adoção massiva, né, de tecnologias de informação e comunicação nos processos produtivos convencionais. Eu acho que no caso do sistema financeiro, mais do que talvez em outras indústrias, o que nós observamos são mudanças importantes que parecem estar em processo de chegada, como técnicas de escrituração digital, a própria moeda virtual que começou a ser utilizada, ainda que de forma limitada, alguns anos atrás. Mas não só isso, todos os desafios que vão ser impostos à indústria por conta de você ter entidades que começam a ter custos menores, ter propostas diferenciadas em relação a investimentos, em relação a trânsito de moeda, e tudo isso tendo impacto sobre o sistema financeiro convencional. A exemplo do que aconteceu em outras indústrias, como telecomunicações, como comunicações, como entretenimento, que já, de certa forma, estão sofrendo todos esses impactos. Eu acho que é um momento desafiador, até porque nós sabemos da importância do sistema financeiro em todas as partes do mundo, de todas as questões regulatórias que envolvem esse setor. E o que a gente pode observar e o que a gente pode desejar é que todo esse processo, no final, seja um processo que acabe trazendo benefícios para o consumidor, benefícios para a sociedade. Nunca esquecendo que mesmo que a gente não tenha um conjunto profundo de mudanças, que certamente ocorrerão dentro de um intervalo de tempo, muitas outras atividades correlatas a essa transformação digital já estão acontecendo, através de técnicas de realidade virtual, inteligência artificial, utilização intensa de algoritmos, bases de dados não estruturados, ou seja, todo um conjunto de oportunidades e desafios que se colocam frente a essa indústria e que certamente vão exigir muita criatividade e a possibilidade de tomar decisões acertadas. Como que se prepara? Você falou da realidade virtual, tem o blockchain que está chegando, que vai realmente ser uma disruptura de todos os processos. Como é que se convive o tradicional, o sistema tradicional, com essas novidades que estão aí, que precisam ser incorporadas o quanto antes? Olha, eu acho que a primeira coisa que me parece absolutamente importante é que essas mudanças, elas acontecerão com, apesar de serem disruptivas, elas vão acontecer de uma forma gradual, né? Então, a exemplo até do que aconteceu em outras indústrias, que talvez subestimaram um pouco esse impacto, eu acho que a indústria de serviços financeiros no mundo, ela precisa ficar muito atenta em relação a isso, ver as iniciativas que estão surgindo, até muitas vezes por empresas nascentes como startups, que começam a trazer novas soluções, fazer uso dessas tecnologias de maneira mais rápida, né? Então, eu acho que é muito importante que as empresas mais sólidas desse mercado tenham uma forma mais estruturada de administrar todo esse processo. E aí eu acho que, pensando nas dificuldades de você administrar uma grande organização, muitas vezes é muito difícil você conviver com essa inovação disruptiva, porque muitas vezes ela desfoca a tua linha de resultado, né? Mas eu acho que esse é um dos desafios, talvez o maior deles, né? E para isso eu acho que existem empresas especializadas, empresas que podem contribuir, ajudar para que as grandes organizações, as organizações médias, as organizações que efetivamente têm uma importância muito grande nesse mercado, possam tomar as decisões corretas. Agora, só não esquecendo que essas mudanças todas, elas vieram para ficar.
né? A exemplo do que aconteceu em outras indústrias. Eu acho que, até pegando a experiência de outras indústrias, é importante que elas sejam consideradas como oportunidades, tratadas como tal e de forma nenhuma subestimadas. Você está recém-chegado a Everest. Como é que você está avaliando o ano de 2017? Olha, eu acho que o ano de 2017 tem sido um ano muito desafiador, não só no plano nacional, mas considerando inclusive os últimos eventos que aconteceram no mundo, né? Todo um conjunto de eventos e situações que acabaram gerando um pouco de tensão em algumas partes do mundo. Agora, mais recentemente, o que aconteceu no Reino Unido, pela segunda vez, num espaço de intervalo muito pequeno, né? E eu acho que tudo isso levando a um conjunto grande de preocupações com relação à questão da segurança, ao trânsito livre de pessoas, né? E isso afetando o comércio, afetando as ideias de livre mercado. E, obviamente, o Brasil está inserido nesse contexto, né? Não só por todas as incertezas que estão acontecendo agora no mundo, mas também porque nós estamos vivendo um cenário bastante complexo, né? Temos uma série de boas notícias. Eu acho que o fato de nós termos uma trajetória descendente nos índices de inflação, uma trajetória descendente nas taxas de juros, uma maior aderência às taxas de câmbio, também tudo isso contribui. Acho que, de certa forma, a gente tem tido esse tipo de conjunto de boas notícias no mercado local. Agora, inegavelmente, existem uma série de incertezas, especialmente no cenário político, que, se superadas, vão contribuir para que o país retome uma linha de desenvolvimento sustentável. E dentro desse contexto, a maior preocupação é com relação à aprovação das reformas, né? Reformas que são absolutamente fundamentais, como foram em outros países durante o período dessa crise tão prolongada. E às vezes a gente até perde a noção disso, né? A crise no mundo começou em 2008, né? Nós ainda temos alguns países que estão vivendo uma situação que não é a situação ideal, 9 anos depois, né? Então, esses países que saíram da crise, a Everest é uma empresa que tem base na Espanha, fizeram reformas estruturais importantes. E eu acho que nós precisaremos fazer também para que a gente possa, no Brasil, com um pouco mais de visibilidade no cenário político, ter uma política de crescimento mais sustentada, baseado em condições macroeconômicas mais favoráveis. Isso, sem dúvida nenhuma, passa por uma reforma das leis trabalhistas, muito provavelmente, dentro de pouco tempo, uma reforma das leis tributárias do país e, quem sabe, até uma reforma nas leis que destinam a nossa política, né?